depois te pago, mano amigo, pus os pés na estrada. Enquanto andava eu pensava 300 quadra coxito para tirar a cópia dos mamos e chegar cedo do sítio. Ali, o único mamo é só na segunda parte, que às vezes que me pôs às vezes dicas, está vendo? Aquelas duas dicas. Vinhamos para lutar, não. Uma família inteira para aguentar, Luanda toda a girar. Yeah. Atrás de emprego para nos sustentar, esse é meu último guarda para apostar. Não vou na barraca me afogar, eu sei que uma luz há de brilhar. Com cartas caducadas, emprego está a me matar o sono. Dá-me a vender carvão para ver se o fogão não apaga, meu filho. Aí vem entrego e isso parece praga. Depois de ler um jornal, meu divertimento é vinho. Vou beber na barraca que é pra não ficar sozinho. Eu sei que ama luz. É preciso ter fé. Uma família inteira para aguentar, Luanda toda a tua gira. Atrás de emprego para nos sustentar, esse é meu último guarda. Não vou na barraca me afogar, eu sei que uma luz é de brilhar. Esse é meu último guarda. Meu último guarda. Esse é meu último guarda. Pegar, né? Ha ha ha.